E aí, tudo bem com vocês? Comigo tá tudo ótimo. Nesse vídeo aqui eu vou jogar um pouco de Ghostbuster The Videogame Remastered. Ele é um jogo de 360, né? Que foi masterizado para Xbox One e PS4. E eu comprei ele faz muito tempo atrás, na verdade, por uma promoção. Nesse momento ele tá R$ 112, mas quando eu comprei eu acho que tava, acho que uns 20 e pouco, R$ 30, tava um desconto bem legal. Como é um remaster, ele tá rodando a 60 FPS, só que infelizmente não tá com legendado em português, beleza? Eu lembro de ter jogado um pouquinho dele, sem ter uma testada, mas aí eu fui jogar outra coisa e acabei esquecendo de continuar a jogar, beleza? Eu deixei instalado aqui no SSD, mas não é um jogo otimizado para nova geração, tá? E o tamanho dele são 13 GB. Então vamos iniciar aqui o jogo. Vocês podem ver que já tá. Não, que não tá em português. Eu não sei se a grande maioria do meu público que assiste aos vídeos, às lives, assistiram os filmes, né? Do Ghostbusters, ou desenho animado. Mas Ghostbusters foi algo assim muito, muito assim, popular, né? Nos anos 80, 90. Acho que nos anos 80, nos Estados Unidos e no Brasil, era nos anos 90, porque tinha um atraso, né? Mas tá sem som o jogo? Peraí. Não, o jogo está sem som nesse momento? Ah, sem som mesmo. Que estranho. Já pensei que tinha dado pau aqui na. No OBS. Então, era engraçado que, né? Coisas dos anos 80 vinham pro Brasil nos anos 90, né? Então tinha essa confusão, né? Bom, tem aqui algumas opções. Dá pra deixar aqui na legenda ativada, beleza? Eu não sei se eu deixar o videogame em espanhol vai ter espanhol aqui no idioma, mas eu acho que não. Deixar a nova carreira, o jogo recomeçar, porque faz tanto tempo que eu joguei no comecinho do jogo, eu não lembro os comandos, né? Are you troubled by strange noises in the night? Uma coisa legal desse jogo é Trim. que ele seria a Can you forge them continuação direta do segundo filme, If the answer né? is Porque a yes, gente then tem don't play os another dois minute. primeiros filmes Just dos pick up anos the phone 80, and dos anos call the 90. professionals. Call E the aí depois Ghostbusters. meio que morreu, né? Congratulations Só to teve o you. desenho animado. Franchises E aí a available gente teve o soon. reboot All com. proceeds. Que foi só com as mulheres. Hey, O miss, you reboot need me? barra Yep. remake, Come né? by the new Assim. Ghosts Eu exhibit? gostei, Yeah, assim, tipo, why? eu vejo que teve muita gente que Perfect, headed assistiu your way. o Wait. esse. Sem ser o último Tell you something. Ghostbusters, seria o terceiro, né? I'm Seria a gonna take a look. continuação direta do segundo Wanna hear filme, something né? really Mas creepy? aqueles que têm as I'm gonna read mulheres. about Shaz. This guy told me to go Percebi through que his muita old stuff. gente He was into the ficou com occult. preconceito com o filme mesmo. Porque Supernatural. só tem Good mulher, for entendeu? you. Mas tu assiste, é engraçado pra caralho o filme. É muito bom, muito bom mesmo, muito bem Why don't we feito. talk As about piadas it são some other ótimas, time? o ritmo do filme é legal. Any other time. É um filme muito engraçado de comédia, assim, sabe? Hey, you can't be it here. Stop! Achei uma pena, assim, que não teve continuação. Nada do tipo, né? Porque eu realmente achei muito bom. Só que aí os caras fizeram esse Afterlife, né? Que eu não assisti ainda. Peraí. Tocar a música do filme aqui. Então vou deixar no mudo, porque pode dar ruim pra mim. Então, teve a continuação. Essa continuação, Afterlife, né? Que eu não assisti ainda. Porque não saiu de forma alternativa no momento com qualidade boa, né? O Harold Ramis era um dos atores, né? Eu acho que era o cara do óculos aí. Peraí. Wraith, Banshee, Voltou aqui. Demon Spectre, Eu Torch, tirei and porque era a Someone. música, né? O direito autoral. What? No, we do not summon dead Então, family enfim, como eu members tava and falando, pimps. eu não Listen, you assisti can ainda, mas ask tô the muito a fim de combination assistir. to the Só safe. fala que é bem legal. Yeah, well, sanctity Ele é uma prevail. continuação mesmo dos antigos. Tem lá os easter Hey, it's the new cadet. eggs, a coisa Welcome pro fã aboard. mesmo da This franquia, might be a little mas ainda assim é dangerous. um bom filme, né? Great. Danger is our life.
Let's start at 50% capacity. That should keep. Então sobre o jogo aqui, né? Ele seria uma continuação direta do filme. Né? Do it to the new kid. You can't. A gente vai ter os mesmos personagens dos filmes, né? What's your name again? E a gente vai controlar a gente vai jogar com o recruta, né? Tipo, a dublagem é com os atores originais mesmo, né? Dos filmes. He's tuned and ready to go. You may feel a little tingle. Tô ligado que esse ator aqui, esse personagem, ele era um dos roteiristas dos filmes, né? E aí ele brigou com o Bill Murray, que é o principal, né, do filme. E os caras se tretaram por muitos anos. Por isso que não aconteceu um terceiro filme. Né? Ah, só que aí, algum tempo atrás, eles voltaram a ter amizade e meio que fizeram esse novo aí. Necromantic convulsion level 7 or more. Agreed. We need EMF measurement checks now. I know the answer, but I'm going to ask anyway. Is a level 7, whatever, bad or very bad? On a scale of 1 to 10, I would say... Let me guess. It's a 7. Let's just say we're about to get real busy. And that is not the fun kind of getting busy. Is it, Ray? Beleza. Look out! Slimers escape. O jogo, a gente controla o carinha. Eu lembro que esse começo aqui é pra gente aprender os comandos, né? O que se faz. O legal é que é tipo o mesmo local do filme, ó. Tem o quadro do vilão do 2, né? Do segundo filme. Let's move. Vai ficar preso no quadro. Como esse quadro aí de um filme dos anos 80. Então, obviamente vai ter ali umas referências, uns easter eggs, né? As fotos dos atores aqui. É um jogo assim muito pra quem é fã, né, dos filmes da franquia mesmo. Uma coisa interessante, que eu acho muito legal, tanto desse jogo quanto o jogo da Múmia, a Múmia The Master, que são jogos que são baseados em filmes, só que não são jogos dos filmes, sim, somente baseados nos filmes, entendeu? O que faz mais sentido, porque uma coisa que me incomodava muito quando eu jogava jogos de PS2, que na época de PS1 e PS2 tinha muito jogo baseado em filme, né? Então o que me incomodava muito nesses jogos é que era o seguinte: como a gente já tinha visto a animação, o filme, né, que o jogo estava sendo baseado, a gente já tinha noção de que ponto do jogo a gente estava, entendeu? Então, certos acontecimentos, assim, partes do eventos, né, do jogo, eu já sabia que, ah, beleza, estou na metade do jogo, estou no final do jogo. Pelo simples fato de eu já ter assistido, né, o filme ou a animação que o jogo está sendo baseado, então não tinha muita surpresa, entendeu? Então era mais aquela coisa assim de você poder jogar os momentos do filme, né? Mas não tinha aquela surpresa, tipo, o que será que aconteceu na história? Agora, quando a gente pega jogos que são baseados em filmes, mas tem histórias originais, eu acho que é uma coisa muito mais interessante, porque os desenvolvedores vão ficar presos à história e a gente vai ter surpresa na história. A gente vai ter surpresa no gameplay, no que está acontecendo, né, nos eventos. Eu sinceramente não acho uma boa ideia de, ah, vamos fazer um jogo do filme e tal, e aí faz igualzinho o filme. Sabe? Sap him, cap him, trap him. The first step is blasting a ghost to sap its energy. O visual do jogo é bem legal, né? Yeah, that's the stuff. See that overlay on the ghost? It indicates the current accumulation of a ghost. Que o que eu comentei, né, o Mummy the Master, né, que é baseado no filme da Múmia com Tom Hanks, é foda, né? Nada a ver. Do Tom Cruise. A gente não controla o Tom Cruise no jogo, a gente controla os soldados lá da organização, e é um jogo Metroidvania, feito pelo mesmo pessoal que fez aquele jogo Metroidvania da mina lá, a Anabi lá, esqueci o nome agora, que é Shanti, né, Shanté. É no mesmo pessoal, então o jogo tem uma pixel art bem bonitinha, bem feita. Ele lembra bastante um Metroid, assim, sabe? Assim,
Não só porque é Metroidvania, mas lembra Metroid. Algumas coisas. E não é baseado no filme. Quer dizer, não é baseado na história do filme, né? E sim, somente baseado no universo do filme, entendeu? E uma das coisas legais desse jogo é que quando a gente morre, né, a gente controla um outro soldado. E aí o soldado que a gente tava controlando que morreu vira um bicho lá que a gente precisa matar pra recuperar os itens, entendeu? Até que lembra um pouco do jogo Zombie U, né, da Ubisoft. Tá difícil pegar esse cara aqui. Ah, tem que pegar o sniper. Ah, tem que encher aqui. Aí. É igual do filme, né? Então, a gente vai carregando. Puxando. Aí tem que paraquecer, né? Aí, ele tá na armadilha. Aqui. Aí, entra. Aí, entra. Eita. Caralho, tá difícil. Eita. Aí. Game. Very nice, kid. Vamos trabalhar para pegar o fantasma, né? Oh, and always remember to retrieve your trap. Did you get them? We're batting 500. Slimer slipped out. Our cadet bag is first one though. Very nasty customer. Oh, and you've got to be very careful about crossing the streams. In a word, don't do it. Seriously. Stings like the Dickens, too. Beleza. Foi tutorialzinho pra aprender, né, a mecânica de capturar fantasma, né? How come this mump gets all the new stuff? He's our new experimental equipment technician. He gets a cool title, too? It means he gets to carry around a bunch of untested, extremely dangerous hardware that, if not handled correctly, could blow him somewhere into New Jersey. Oh, this knucklehead lugs around our very dangerous prototype hardware that could potentially blow us into New Jersey. Tá tremendo às vezes, não? Vocês perceberam? Keep the title, kid. It'll work. Ah, dá uma tremidinha aqui, não? Talvez seja algum problema com o remaster, né? Porque é uma pré-renderizada, né? Bom, então... só entrar no carro pra gente deixar o escritório aqui dos caras. Where to, agora a gente vai para a primeira missão mesmo. It's the first place that little spud. Ó, aqui já é uma CG mesmo, right. Dá para perceber que tem compreensão no vídeo, né? Got a real good buffet. It is a great one. When Winston returns from the opera, extend an invitation to join us at our table at the Sedgwick. Hey you, you're up, buddy. Training will be on the job tonight. Try not to destroy too many minutes. Nosso personagem é muito genérico, né? Qualquer merda. Eu não sei se é por causa do SSD, mas não tem load nenhum, né, o jogo. That disgusting green blob is up on the 12th floor again, wreaking havoc. I demand a refund right now. Sir, if you check the fine print on our invoice... Invoices. Right, invoices. You'll see that your warranty on rehaunting expired some time ago. You should have taken the extended service agreement. I'm getting some interesting PKE spikes here. Disturbances don't seem to be exclusive to the 12th floor. I'd like the chance to look around the building a little more. Good. Dig up what you can. Tô primeiro casa no hotel aqui. Eu tô até bem impressionado com o gráfico do jogo, assim. Well, hello. You're perfectly safe now, miss. The Ghostbusters are here. Back off, loser. Never gonna happen. That approach rarely works with me. I'll show you why later. Será uma boa captura do rosto dos atores, né?
E graficamente, pô, tá. Segura muito bem hoje em dia no jogo. All right, Ace. Get ready. Dr. Stance, if you do the honors. Proud to, Dr. Venkman. Part of our settlement with the city, proton packs must remain off in heavily populated public areas. And in close quarters. It minimizes the city's liabilities and satisfies the restraining order the maid here had put on us. Where we live in today, you shoot a proton stream of highly charged particles at someone, they get all so happy. Uma pena não estar engendado em português, né? Porque eles conversam bastante entre eles, né? Até tá lembrando um pouco do jogo dos Guardiões da Galáxia, né? A gente em grupo, né? Os caras sempre ficam conversando sobre coisas aleatórias, assim. Conversando como amigos mesmo, né? Sabe? Não é só que a gente quebra as coisas e a gente ganha dinheiro no jogo. Faz nem sentido isso. Ali, ali, ali. Ah, dá pra passar aqui não? Out, then we capture him. That's what your proton stream is for. You got him on the run! Come on, let's go! Peter! O legal é que da hora aqui, ó, a gente quebra muita coisa, interage com muita objeto no cenário, né? Algo bem legal. Yeah, okay. And this is the most... A arma esquenta, né? A gente precisa... Vou resfriar ela, né? Paragoggles are linked directly to your active PKE meter. This lets you see otherwise undetectable phenomena while you're tracking. Ghost trails, object auras, all kinds of cool events. Now, when the center bar peaks, you're headed in the right direction. When it's flat, you're following a cold trail. Aí, no caso, a gente precisa encontrar, né, o rastro do fantasma, né, para poder tentar capturar ele de novo, né? Nope, losing the signal. Eles fugirem, né? Ok, you got it. Now just take a scan. Ectoplasma, né? Red signifies a hidden ghost. Green indicates an environmental paranormal anomaly. Blue. Aí tem um sinalzinho aqui, ó. Chegando próximo dele e tal. Getting warmer. Red hot. Aqui. Pô, cara, é bem legal isso aqui, ó, de achar o fantasma, né? Ele vai esconder no objeto, né? Até lembro um pouco, né, o Prey, né? O reboot, né? Whoa, he's definitely been here. An active sample is something you can collect, like a cursed artifact. We get paid extra for everything we scan and collect. Then we roll. E aí, ó, tipo, tá explicando que a gente escanear o ectoplasma, as coisas dos fantasmas, a gente vai conseguindo uns pontos, umas coisas para comprar, né? You can always review techniques, tutorials and equipment in your online Ghostbusters field manual. It's all accessible from your PKE. Ray! Ah, I don't feel good. Peter, come in. You okay? Uh-oh, man down. We've got a man down. Go, go, go! Come on, shake a leg. You can move faster than that, can't you? Double time, cadet. Espetado, às vezes ele pula. Meio estranho de correr aqui. He's been slimed again. Hustle over here and help him up. How did this even happen? I was covering the elevators. That mutant Stromboli snuck up on me. You gosma. Again. When one of us goes down, we always help each other out. It's all about teamwork. Oh no, my friend. That was back in the pre-sliming era. Right now, it's all about payback. You guys need to get down. Our living science experiment is tearing apart the lobby, and he's not alone. More ghosts? But we gave this hotel a clean bill of health 5 years ago. New people die every day. Call the elevator, Junior. Aqui. I'm not taking the stairs. Today's not my cardio day.
All right, Slimer. You've had your fun. The elevator's off limits. Egon, come in. Outra coisa ruim é que o protagonista é aquele protagonista mudo, né? Think we're stuck. Ray, you guys good with officially stuck in the elevators? Show of hands. Here it comes. A gente quando o protagonista é mudo, né? É pra, que a gente se sinta. O personagem seja a gente, seja nós, né? Não. Não qualquer, entendeu? Vai ter mais fantasma. Tô achando puta besteira, na real. Bem mais interessante como o protagonista fala. Carai! Acho que esses vermelhos eles são inimigos mais fraquinhos, né? Aí. Vai, puxa. Pronto. Deixa eu pegar a minha. Eu tinha jogado a minha aqui, mas me jogaram outra. Ai. Ali. Puxa. Ei. Ai. Can we please call Winston and tell him his night off is officially ended? Até mais ali. Eu entendi, acho que é minha vida. Acho que não tem uma vida exatamente, né? Eu posso tomar muita porrada ao mesmo tempo, né? Sei lá. We don't have that one in the data. Pô, é bem legal assim, tanta coisa acontecendo ao mesmo tempo, rodando bonitinho essa cena, né? Tá bem dinâmico o combate, né? Mas fugiram. Esse é o principal, né? O gordão lá do filme. Venkman, you can pull our friend Slimer into a trap as fast as you can. There's a massive bulge in these spikes indicating this is just some routine clearing job. He gets so bossy when he has an ideas in there. Hey now, is that honey glazed ham and prime rib? There, the Alhambra Ballroom. No way he could pass that up. Absolutely not! You can't go in. The Rodriguez Bar Mitzvah is set to start in half an hour. I'll bet the beef brisket is today's special. And you've done quite enough already. I'm sure the thing will just go away. I'm willing to risk it. You're not going in there. That's all we needed to hear. All right, we're out. Coffee time, everyone. Service has been declined beyond this point. Sounds like the Alhambra's off limits. The schnutz, you say? Nobody slimes Pete Venkman twice and gets away with it. Be careful, Peter. Remember the Ellis Island incident? You bring your apron? We're gonna take a little shortcut through the kitchen. The Alhambra should be right through here. Hello, chef! Vamos ter alguma outra mecânica aqui. Ok, champion. You lead for a while. Eita porra. Tô levantando. Alright, don't touch the slime. It's slimy and it's extremely dangerous. Yeah! Caralho. I think I'd be used to that stuff by now.
Nothing to worry about. Most kitchens have self-starting fire. Não dá pra atravessar aqui? Enza! Vem. Até uma parte meio de terror, suspense agora, né? Ok, I dare ya. Everything but the kitchen sink. Os peixes fantasma. Ai, caralho, quem tua arma? All right, check this out. To trap them, you've got to grab them, and to grab them, you use the other half of the proton wand, the capture stream. Okay. That's all there is to it. You just throw this junk anywhere. Ah, they go. You don't stick around and clean up. Posso usar a minha arma para poder mover objetos. Interessante. You know, I thought that guy said Rodriguez Bar Mitzvah. Would it kill him to mix in a green salad? Ora ele, né? I'm gonna take that. Blast him until he's dazed, and then throw your cash. Dá pra esquivar aqui com B. E lançar alguma coisa, né? Tô. Tá, fugiu. Acho que ele tá. Ali, ó. Não? É, ele tava ali mesmo. Good, good. That's it, buddy. You got the little monster breathing. Ai. Fugiu. Ali, ó. Essa mesa. O legal é que ele se mexe, né? Dá pra gente saber onde que eles estão. Prestar atenção. Aí, começando a capturar. Joga aí a negocinho. Não, vem, vem. Isso. Aí. Pegamos, não? Caralho, soltou. Aí. Yeah, perfect. See? That's a big wow. I'll teach that pitiful goop sack to slime. Ó, tem aqui uns upgrades. Eu posso comprar. And by extension, you. Perhaps a place sitting disturbed? Still pretty much ready. Full go for the Rodriguez blowout. The Alhambra Ballroom. The Bar Mitzvah. What have you done? The guests are arriving in 15 minutes. Eu tenho um Bar Mitzvah. Cara, vou chegar em 15 minutos. Destruindo tudo. Thanks to me and my new exclusively assigned recruit here, the festivities can now proceed in an entirely ghost-free environment. So, you're welcome, huh? And, to the Rodriguez, L'chaim.
from the Ghostbusters. Isso que é foda, né? Você chama o cara pra matar o fantasma, mas destrói metade do local, né? Uh-oh. Heads up, your initiation is over. Tem mais. Mas acho que é isso, hein? Já deu pra ver legal o jogo. Pô, é... É um jogo muito legal porque ele não é dos filmes, né? Então, eu não sei o que vai acontecer na história. Esse aqui é o primeiro caso, né? Do recruta, né? Que a gente controla. Então, são coisas novas que vão acontecer, né? É uma continuação, né, oficial, e não é um filme, mas direta do 2, né? Todo mundo caiu? Ah não, levanta aí. Então, acho que é aquele tipo de jogo assim, pô, é muito fã da franquia, dos filmes. De animados, não tem como não gostar do jogo, entendeu? O jogo é legal, assim, capturar os fantasmas é interessante, é dinâmico. Tem um lance dos filmes que a gente tem que ficar puxando pra lá e pra cá, enfraquecer eles. Aí eles fogem, né? Os que são mais fortes, a gente tem que caçar ali, pesquisar um equipamento, né? Então, pô. Tá tudo aí muito bem feito, muito legal mesmo. Eu sei que tem um outro que o pessoal gosta também, que é um que é isométrico, mas esse eu não joguei. Não sei se é tão bom quanto esse, mas esse aqui é bem interessante. O porém dele é não ter legenda em português, mas de resto, porra, tá da hora de jogar. Beleza? Enfim, antes de encerrar o vídeo, é claro, eu gostaria de agradecer aos membros do canal, que são aqui o Roberto Carlos, Felipe Amorais, Guilherme, que não sou eu, Sócrates Brito e o outro Guilherme também, que não sou eu. E, é claro, agradecer aos outros membros e inscritos do canal que dão uma força aqui para mim, né? E se você curtiu esse vídeo, né? Deixa seu like aqui, compartilha com seus amigos e se inscreva aqui no canal se você quiser. Sou Guilherme Garcia, até o próximo vídeo. Tchau!